que tudo. Eu acho que é o mais importante hoje que o Brasil pode oferecer para uma criança é o esporte. Tem que valorizar as crianças especiais, que na verdade eles são um exemplo para a gente. Eles fazem muito mais do que a gente imagina. Eu venho aqui, vou em qualquer campeonato, torço mesmo, grito mesmo, vibro mesmo, porque é meu filho, ele tem que ser feliz. E a gente é muito feliz com ele nadando. Viva o esporte!